Eu sempre começo apanhando o programa. Eu já reparei, os últimos três que eu assisti, que ele mandou pra mim por link, eu começo apanhando. É que eu não tenho coragem de bater na vida real, eu bato no programa. É. A gente bate só na vida fictícia. É. Conhece aquela musiquinha assim, de dia a gente briga, à noite a gente se ama, entendeu? É, isso não é um irmão, é um castigo, cara. Eu nunca vi na minha vida isso. Eu sou um castigo? É, e ainda dos grandes, olha o tamanho. Esse meu gordinho, deixa eu arrumar sua blusa. Você arrumou minha blusa hoje? Ele meio que colou a minha blusa. Eu falei, Bruno, para de apertar que você já colou até meu osso da traqueia aqui, cara. Bom, gente, ó. Hoje o programa tá, ó. Lotado. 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 Tá peso pesado o programa hoje, tá? Entupido de gente, saindo até pelo chaminé da gente. É isso aí. Vamos fazer um prato tão especial. Lembra que a gente comentou com vocês, nós prometemos aí começar fazendo pilotando fogão, porque existem muitas dúvidas referentes a pratos autênticos. Tradicionais. Tradicionais. Tem nego fazendo aí, vendendo mortadela por salaminho. O cara fazendo carbonara com creme de leite aí. Né? Aí a gente começou um trabalho, inclusive esse trabalho vai ser voltado para a FIC, nós vamos fazer um DVD de pratos autênticos dos chefes da FIC e tudo mais, colocar no nosso site da Federação Italiana Cuoco e tudo. Então, pensando nisso, hoje nós temos um prato. Vamos falar pra aquela, então? Vamos, tanto faz. Não é que ia falar. Eu tava falando lá, você veio pra cá. Eu falo pra mim, você vai pra lá. Então, é uma suruba de cobra. É pra gente mostrar pros outros que tem bastante câmera. É, já tem, os outros sabem. Deixa os outros quietos. Ó, nós vamos fazer pra vocês hoje um prato tradicionalíssimo da cortina siciliana. Só que em cada região da Sicília, em cada região da Calábria, em cada região da Campânia, existem os pratos regionais de cada pedaço da região. Exatamente. De cada cidade e tal. Então aí nós trouxemos aqui um siciliano hoje, que é um grande irmão meu, e ele vai fazer, é nosso, da família. Meu, que eu digo é da casa. Da gente. É da Gema. E aí ele vai fazer dois pratos clássicos sicilianos neste programa outro de duas províncias diversas da Sicília. Tá certo? Então, dessa vez, nós teremos pratos clássicos, um programa atrás do outro. Porque a gente tá fazendo um clássico, um da casa. E um da casa. Agora nós vamos fazer dois hoje, nós vamos aproveitar a visita do brother. Prato clássico é igual você que conhece arroz com feijão e sabe que isso é do Brasil, você comer lentilha com fubá que não tem nada a ver. Exatamente. Você entendeu? Você fala, não. Exatamente. É a mesma coisa que você comer um carbonara com creme de leite. Isso não tem nada de clássico. Enquanto você tá aqui aquiarendo, eu quero chamar uma lady. Antes de chamar nosso amigo Nico. Eu quero chamar uma lady, uma senhora. Dona Silvia Helena, por favor, compareça. Vai mostrando o bolo dela. Compareça. Olha isso, meu amigo. Olha o bolo que ela fez pra gente na cantina, de surpresa. Fica aqui no meio, porque senão vai roubar o microfone. Eu fui pra frente porque o meu fio do microfone tá aqui. A gente é igual porco travado no cerradinho, sabe? Olha, deixa eu falar uma coisa pra você. Tem um telefone tocando, uma música muito legal. Mostra a música. Tá bom. Já que você já fez isso. É meu telefone, você quer o quê? É tá no sangue. Canelone! E aí ele esquece de destravar. Ele é um apresentador, gente. Nota mil. Mil, tem que ficar mil quilômetros de distância dele, porque senão você se atrapalha, entendeu? A dona Silvia, ela acompanha a gente há muito tempo. Ela é a mãe do Fabião, do Cabecinha de Fogo, que é o nosso irmão, que ajuda a gente, que é o braço direito do Fernando Mauro. E é uma grande honra quando... Mostra ali, ó. É, o problema é que tá cheio de papel aí, não sei se ele vai conseguir aparecer. Depois ele vai fazer um take aí, vai mostrar pra nós aí. A dona Silvia, ela faz bolos artesanais pra festa, pra eventos, pro que você quiser. E aí o Fábio falou assim, minha mãe queria muito, puxa, vê a gravação do programa. Eu falei, não, vamos mudar. Manda sua mãe vir pra cá, fala pra sua mãe trazer o bolo e nós vamos fazer a propaganda. E ela fez um bolo pro Cê Que Sabe, cara. E esse foi surpresa pra gente, que cara. Que incrível, dona Silvia, obrigado. Bem-vinda, viu? Legal. Foi um prazer. Ela é da Eat Cake. Eat Cake, né? Eat Cake Café. Que e aí meu sócio é meu genro. Ai, seu genro? Mas isso aqui é bom, que assim não, só não deixa ele olhar pras outras mulheres, né? Parou. Eu não quero que minha sócia seja minha sogra nunca, hein? Pode parar. Se eu mandar, pega o gordão, tá na água, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Dona Silvia, deixa eu perguntar um negócio pra senhora. Se a gente quiser, por exemplo, se alguém da Zona Sul, que tá assistindo o programa, gostar da senhora, existe algum serviço de trânsito, a senhora manda entregar, a senhora leva a bolinha? Tem? E pode pedir o tema que quiser, a pessoa dando foto, alguma coisa, a senhora segue isso aí? Isso, exatamente. Pra minha sogra, você faz de bruxa, né?
Um caixão com a véia dentro. Olha, uma boa ideia, um caixão com a véia dentro. O que pedirem? Beth, eu entrei na onda. Beth, você sabe que eu te amo. Ele entrou na onda. É que ele me deixa louco. Eu editando o programa passado, quando ele falou que ele amava a cunhada dele o tanto quanto a sogra, minha mulher em casa subia pelas paredes que nem aranha, dona Silvia. Minha mulher falou, mas ela... Sim, então ela tem que gostar, porque eu amo minha sogra mesmo. Eu só fico tirando o sarro. Dona Silvia, que bolo incrível. A hora que a senhora abriu a caixa e eu olhei esse bolo, olha a perfeição, olha as folhas de manjericão, cara. Olha o espaguetinho, cara, olha o molho. Não, não, é surreal. Mostra, mostra. Mostra com o dedo que ele já tá dando take. Tá dando lá, já tá aqui. Ó, ó, você que sabe. Oh, quer comer bem? Você que sabe, malandro. Quer comer mal quando você quiser. Que legal. Dona Silvia, massa de pasta. Show, adorei. Vou fazer pra minha mãe um bolo perfeito com a cara dela, fazer pro meu irmão um bolo daqueles carro velho que quebra na rua dele. A senhora tem que fazer ele empurrando o carro velho assim. Vai fazer pra mim um bolo mais lindo do mundo, que copia a mim. É, sabe o que é o bolo que a senhora vai fazer? Aquele ouriço do mar. É igualzinho, redondo, espeta tudo que tem coisa em volta. Dá um beijo aqui que eu vou... Obrigada, da senhora, não, não, antes da senhora ir embora, amigo, me fala o telefone do Eat Cake. Eat Cake, meu amigo, né? Ali, é Eat Cake. Deixa ela falar, fica quieto. 2, tá ali, cabeção. Fala dois, pra mim. É Eat Cake Café. Uhum. Meu telefone é 2532-9973. Certo. Tá? 2532. E nós temos site também. Ah, vocês estão vendo o site aí que o Fábio... Casa de Ferreira espeta de pau, mas nós vamos espetar ele até ele dar as coisas até pra ele passar pra gente tudo. Eu tô agarrado com a sua mãe assim, pra ela pegar no microfone. Assim, eu peguei uma surpresa aqui, ela não tava microfonada. Dá um beijo, bom? Dá um beijo. Obrigada, viu, gente? Oh, parabéns, já obrigado. Já chamaram o X ali? E nós vamos voar, viu? Vai com Deus. Já chamaram o X ali, mas antes disso, só vou trazer o cara, que a gente já começa o segundo bloco com ele. Vem cá, o Jamantá. Olha aqui, hoje a cozinha, vocês têm uma... Hoje a surpresa não é só ele, gente. A surpresa é o que vai vir daqui a pouco, que vocês vão acreditar que o som, você que sabe, não afundou. Quarteto Fantástico gigante. Então, ó, como é que é? Tá aqui o Nico, nosso grande irmão Nico. Bem-vindo, Nico. Obrigado, obrigado. E ele tem um restaurante, nós vamos falar pra vocês já, porque tem que ir pro intervalo, lá em Vinhedo, sensacional. Mas na volta do VaptVupt, que o Dom Corleone faz o VaptVupt, na volta do VaptVupt, a gente fala mais do Nico e do que ele vai fazer hoje, certo? Então vai lá, é contigo, Chiquinho. Epa, já! Vamos pro VaptVupt! É! Eu acho que a satisfação maior é você fazer aquilo que você realmente gosta. O chefe de cozinha não pode ser acomodado. Ele tem que superar seus próprios limites. Se você desmotivar do teu sonho, você não vai chegar onde você quer. Eu estudei no Centro Europeu. O curso me surpreendeu muito. E por conta dele que tenho feito tudo que já fiz até agora. Quem vive o que ama, vive aqui. Escola de Profissões e Idiomas Centro Europeu. Upti, voltemos! Esse gordinho é mequetrefe. Nico, bem-vindo ao Pilotando Fogão. Obrigado pelo convite. Bom, nessa cozinha você já veio, né? Já. Zoar, aprontar, fazer macarronada, fazer bagunça pra nós aqui. Nico. Agora, no programa mesmo, é a primeira gente, vez que você tá vindo. Gente, né? O Nico, ele não é italiano, ele é siciliano. Porque meu avô falava isso. Mas é isso mesmo. Não é isso? É isso. Como é que o siciliano fala? Eu não sou siciliano. Siciliano fala assim, eu sou siciliano, depois sou italiano. Pronto. Que ótimo, show. Legal. Bem-vindo ao Pilotando Fogão, cara. Apanha desses caras na rua, depois chega lá tudo que é deputado, presidente de entidade, e fala, mas Bruno, como tu hai portato no programa por il ragazzo que me hai detto que não é italiano, siciliano, dopo italiano, como é que faz com aí o Bruno, italiano, mas quem falou foi o Nico e eu, pode ficar tranquilo, vamos lá. Nico, fala aí pra turma aí, o que você vai fazer hoje, qual que é a pasta? Hoje vai fazer um prato típico da culinária siciliana. Esse aqui é um prato que vem feito na cidade de Catania. Eu uso o pasta alla norma. Certo. Pasta alla norma, o quê? Tem também uma... Ah, eu vou colocar óleo, só não cortando ele, eu vou colocar óleo porque tem que esquentar o óleo, tá? Tá. Então, enquanto o Nico vai falando, isso aqui é óleo de fritura mesmo, tá? Que a gente usa óleo de girassol, tá? Então a gente vai usar óleo de girassol pra fazer a fritura das berinjelinhas, ó. Você vai pôr pra esquentar óleo. É, vou pôr até mais aqui. O que é uma mancha pra uma vaca malhada? Coloca tudo aí, já. É. E aí, Nico? O Alla Norma, a gente se fala, a gente tem algum documento histórico que fala que é um prato do 1950. Tem a história dele. Legal. É um prato, esse aqui, um prato simples, como toda a culinária italiana, siciliana, né? E ele foi, o nome Norma foi de um jornalista que deu o nome Norma. Legal. Por quê? Porque ele deu, o Norma era uma peça de teatro, certo. Do Bellini.
Bellini, então, tá. O cara, quando serviu este prato pele no nesse restaurante, ele falou, essa aqui é uma norma, no sentido, essa aqui é uma obra da arte. Ai, que legal! Olha essa história, que bacana. Isso aqui que aí que nasceu o Anorma, né? Aí é um prato que conheci todo mundo. Mas você sabe que aqui na nossa casa também tem um Anorma. Um Anormale. Que é ele ali, ó. Entendeu? Anormale! Então vamos fazer o seguinte, Nico. Vamos falar os ingredientes. Vocês viram aqui? Vamos falar os ingredientes pausadamente, que vocês vão ver os takes aí. Então é assim, para a fritura da melanzana, que é a berinjela, que o Nico vai começar a cortar já, para a fritura da berinjela, quer ir cortando uma berinjelinha? Tá, pode ir cortando, depois a gente ele faz vai dando o take, de tá? Você cortando. Ele já tá mostrando aqui para vocês, ó, ele tá mostrando o take aí para vocês já do Nico cortando a berinjela. Corta aí, corta aí. Pode ir. Corta aí, vai indo. E o pessoal, depois que eu vou falar os ingredientes enquanto você vai cortando, ele tá filmando ali. E aí assim, tem óleo, aqui nós estamos usando óleo de girassol. Óleo de girassol. Que é para fazer a fritura dessa berinjela que ele está cortando aqui. Nós temos a berinjela, vocês estão vendo o Nico cortando a berinjela aí. Então nós temos a berinjela. Eu tô vendo que essa faca aí tá meio estranha. Tá aqui, quiser, ó, tá na mão dele aqui, já troquei. Tem outra aí, tá. Já troquei, essa faca tá meio fraca. É, mas acho que essa. Bom, ele que vê aí qual que ele vai preferir. Essa acho que parece que tá pior ainda, ó. As facas da produção do programa, porque aqui cada cozinheiro tem as suas, os caras escondem a deles e usam as minhas, uma beleza. E aí assim, a berinjela que vocês viram aqui que a gente acabou de fazer. Alho, que vocês estão vendo aí, ó. Alho já picadinho, ok? Tomate, que ele vai fazer um molinho de tomate. Então vocês vão vendo o tomate aí sem semente e sem o miolo, tá? Só tem a parte externa do tomate maduro, porque vocês vão ver como que ele vai fazer o molinho. Sal, pimenta do reino e azeite extra virgem de oliva. Vocês estão acostumados que a gente sempre tem sal, pimenta do reino e azeite extra virgem de oliva aqui na cozinha. E... então não precisa mostrar. Ricota defumada. Ah, Rony, esse merece... Tá? Porque essa não é a apimentada do Rony. O Rony essa é um grande ricota, irmão. Meu amigo. Olha, campeã, viu? Campeã, viu? Quero mandar um abraço pro Rony, porque eu gosto muito dele, viu? Irmão, né, eu cresci junto com o Rony, porque eu ia com meu pai toda semana lá no Mercadão, encheu o saco e comer ricota do Rony. Ele pegava, ele passava numa outra banca lá de um amigo nosso, no seu Ramon, que não é o Ramon hoje, porque o Ramon hoje é uma banca... Compraram o nome da banca do Ramon. Antigamente tinha o seu Ramon mesmo, que era o dono da banca. É, conhecida na íntegra. E ele ia no seu Ramon, uma figura... Incrível, paternal, incrível. Um senhorzão gordão, gente boa. Aí a gente saía de lá e tomava chope no bar do Léo com ele. E aí o Vitor enchia o bolso de azeitona. O bolso? Os dois bolsos de azeitona e saía comendo e cuspindo os caroços no meio do é isso mesmo, é verdade. Dos corredores do mercado. Quem conheceu o mercado da Cantareira, que era aquele limbo no chão, sabe o que eu tô falando. Hoje é tudo chique lá. Você andava, os ratos desviavam de você. De você, né? Você surtava rato. Hoje, era hoje é ponto turístico da cidade de São Paulo, mas hoje quando é elegante. Ninguém queria nada... Hoje é chique. Falo, hoje é chique, né? Ó, então vocês viram, ó, tá aqui, vocês viram o que ele fez, ele cortou fatias e cubinhos aqui, irregulares, porque o negócio de fazer tudo muito certinho não é coisa de italiano, tem que ser mais ou menos uma padronização de tamanho, obviamente, pra não ter ponto claro, de fritura claro. Diferente, tá? Então ele cortou aí, que vocês viram, a melanzana, vocês estão vendo no incerto, e agora tem o óleo aqui, e o Nico, o que você vai fazer, Nico? Agora fica na sua mão, hein? Aí o que fiz? A parte externa da berinjela, cortei em cubinhos. Esta aqui a gente depois vai misturar junto com a massa. Tá. Esta aqui que eu tenho em fatia, mais ou menos um dedo, alguma coisa também, mais ou menos um dedo. Aí isso aqui a gente vai fritar. O certo, para você ter uma resa melhor, né, disso aqui, colocar um pouco de sal, deixar na meia hora, escorrendo assim, é aí que você que vai acontecer, vai ver que toda a água sai. Aquela parte amarga da berinjela, ela vai embora. E quando a gente vai fritar ela, ela não absorve muita gordura nesse caso, né? Aí isso aqui. Aí a gordura está pronta. E a gente vai fritar ela. Pronto, vamos pegar um pegador aqui pro Nico. Que maravilha, cara, hein? Os caras que estão visitando a gente tem que dar assistência pro amigo. É claro, estamos sempre aí. Bruno, vai Nico, um pouco mais para lá pro Nico entrar perto da frigideira dele. Vem aqui. Eu venho para cá que você vem, isso. Deixa eu te falar, ó. Enquanto você tá fritando aí, irmão, vai falando do seu restaurante. Como que é o nome do teu restaurante lá em Vinhedo? O nome do meu restaurante é Taverna do Chefinho. Tá, isso mesmo. Então vocês estão vendo aí a taverna, eu sei, né? Porque... tem no Facebook também, né? Tem a taverna do Facebook. Vocês estão vendo aí o Face, vocês estão vendo aí o e-mail, tá? Da Taverna do Nico. Taverna do Chefe Nico. A chama muito Taverna do Nico. Isso. O pessoal fala Taverna do Nico. É Taverna do Chefe Nico, mas todo mundo conhece ele como Taverna do Nico. E tem uma pancada de gente que vem aqui. Inclusive o Vadi da Germânia, quando vem aqui, gosta de comer no seu restaurante, fala bem de você. Tem muita referência de cliente
que fala muito bem de você. Tem até uma surpresa que vai vir daqui a pouco, que é um menino pequenininho, um rapaz... Tá tirando fotinho. Eu tenho pena dele e tal. Pequeno. Que ele vai... Ele, a gente já tá marcando de ir lá um dia comer na casa do Nico. Na taverna do Nico. Ter que... Ou ele vai reforçar... Porque é mais fácil pagar uma operação com esse meu amigo do que um almoço, né, velho? Com esse amigo da gente. Então, ou o Nico vai reforçar a compra do mercado, ou ele vai ter que ficar com a casa fechada uma semana, porque não vai sobrar. Silvinho, a última vez que ele veio aqui, falou assim, gordinho, quero comer um espaguetinho. Meu, acabou a farinha da casa, nós desmanchamos mais ou menos uma tonelada de 200 de farinha por meio. Seu amigo pra caramba, hein? Silvinho veio e falou assim, gordinho... O Silvião é o cara que faz as massas italianas da maneira mais rústica que tem, né, na fazenda dele. Incrível. Ele é um cara incrível. Se vocês tivessem o acesso que a gente tem, graças a Deus, mas não vão ter porque ele é terrível, ele é mais desconfiado do que mula de siciliano, velho. Entendeu? E aí, o Silvião, a gente tem acesso, graças a Deus, particular com esse grande irmão. A gente vê as fotos dele, nós vemos, né? A gente é fogo, né? Meu português é tão bom, ainda bem que eu sou cozinheiro, cara. Se eu fosse professor, os alunos estavam... Nós sabemos que estudamos. Olha, estavam melhor do que os de hoje, porque tem uns aí que eu vou falar, viu? O que eu tenho de conhecimento. O ditado do Bruno é o seguinte, nós não meré nem perré. Nós sabemos que estudamos, se deformemos na dificuldade, entendeu? Tá vendo? Te peguei. Ó, agora, vocês estão vendo que o Nico tá fritando tudo. Quanto tempo tem aí, Chassizão? Me dá aquele pacote de espaguete, Vitor, que eu já vou colocar para fazer o cozimento. Aqui nós vamos colocar nessa água, ó, sal, tá? Porque acabei não colocando a água. Todo programa eu falo a mesma coisa para vocês. A água é água fervendo. E sal. Abaixa e sal aqui, ó. Um punhado de sal aqui na nada água. Nada de óleo, azeite, tá? Nada na água, hein? Manteiga. Ó, vocês estão vendo que a água tá fervendo, certo? Dá para ver aí a água fervendo. Só que assim, ó. A gente vai colocar aqui... O espaguete e já vamos aumentar o fogo. Ó, o Nico colocou aquela berinjela que tava picadinha, que ele colocou cortada em cubos, né, Nico? Isso. Legal, Nico, bacana. Tem uma escumadeira aí, Bruno? Ó, o Nico tá tirando isso aí agora. A gente vai fazer o seguinte, ó. Enquanto eu mexo aqui e o Nico frita a berinjela, nós vamos pro VAPT. Faz o VAPT aí, gordão. Nós vamos pro VAPT e voltamos pro VUPT aqui, ó. Vamos pro VAPT. Eu acho que a satisfação maior é você fazer aquilo que você realmente gosta. O chefe de cozinha não pode ser acomodado. Ele tem que superar seus próprios limites. Se você desmotivar do teu sonho, você não vai chegar onde você quer. Eu estudei no Centro Europeu. O curso me surpreendeu muito. E por conta dele que tenho feito tudo que já fiz até agora. Quem vive o que ama, vive aqui. Escola de Profissões e Idiomas Centro Europeu. Voltemo! Ó, mostra o take aqui, ó. Vocês estão vendo que enquanto a gente ficou aqui no VaptVupt pra dar o tempo do intervalo lá... Ele não parou, então ele só tirou as outras duas berinjelas, tá? E tá tirando os cubitos agora. Certo, e agora ele tá tirando os cubinhos de berinjela. Vocês viram como é que faz? Põe um salzinho na berinjela, deixa ela escorrendo mais ou menos uma meia hora pra ela escorrer toda aquela água, e dá uma secada com um pano, que é pra tirar e eliminar aquela água, e ferve. Aqui ele já picou direto e colocou... que é por causa do programa, para fazer tudo na sequência. Pode deixar aceso, que eu vou só tirar... Pode deixar a escumadeira aí. Isso. Tira tudo aí, gordão. Ó, Nico, tá outra panela aqui para você fazer o teu procedimento. Ó. O que você vai fazer agora, meu irmão? Agora se quiser colher, tem ali já colher. Legal. Agora a gente vai fazer o molho, né? Tá. Aí, como você viu, eu fritei ela, deixei ela um ponto ameno, porque o tempo que ela esfria, ela chega num ponto de fio. O negócio que você falou do corte irregular, por quê? Porque 1900 não tinha e é técnica. Assim que é o autêntico, aí, né? Esse aqui é autêntico, um corte irregular que nós coisas feitas com pouca técnica, né? Como é que se podia fazer daqui, Vitão? Que eu vou cortando aqui a ricota enquanto o Nico vai fazendo. Que a gente tem só 8 minutinhos aqui. Ah, sim. No copo? No mixer, ó. Eu tô cortando a ricota, não tô fazendo nada, viu, gente? A única coisa que eu vou fazer aqui é tirar o pedaço da ricota que a gente vai ralar em cima da massa, tá? Então vocês ficam em paz aqui, que aqui não tem muita coisa pra mostrar. Segura aqui, que ela não tá ligada, só deixa eu ligar aqui. Pode segurar aqui pra mim, ou centrifugazinha. Pronto, pode testar. Foi? Legal. Água, aqui, pode deixar. O que eu fiz aqui? Eu tirei um pedaço da ricota e você tem que tirar essa casca, tá, gente? Tira a casca fora. Não pode servir com a casca não, tá? Quer que eu ponha aqui, já direto? Aqui? Tá aqui mesmo. Ótimo. Imagina.
Ó, o Nico tá batendo ali. Vocês estão vendo o Nico só bater e fazer um molho de tomate, literalmente, ó. Ó, ali o Nico fez o molho de tomate. Pronto. O Nico fez ali o molho de tomate e aqui obrigado. Eu coloquei a ricota só cortada em cubo para ele ralar daqui a pouco, ok? Certo? O azeite tá ali, salta aquele ali, sal semoia esse aqui na hora, que daí é um salzinho moído. Ainda sobrou. Vamos fazer o nosso molho. Culinária siciliana, como culinária mediterrânea, né, que é onde eu venho. Azeite extra virgem, não pode faltar nunca. É alho fresco. Isso dá o perfume de tudo, né? Olha isso. Azeite extra virgem. Certo. Não coloca muito, porque né, a gente vai ter aquela gordura lá, e o prato fica muito, muito gordo, né? Mexendo o teu espaguete. Legal. Aí a gente coloca mais ou menos. Nesse caso, para duas pessoas aí, uma colherzinha de alho. São dois dentes aproximadamente de alho, né? Dois dentes mais ou menos, né? Tá. Aí, deixamos dourar o alho. O dourado do italiano é diferente do dourado do brasileiro. É, o brasileiro deixa queimar. Olha, olha o ponto que ele falou que era o dourado, vocês viram? Colocou. É um ponto que começa a loirar. Começou a loirar o alho, ele já coloca o molho. O brasileiro deixa ficar aquele ponto dourado marrom escuro que dá o amargo que no alho. Que dá o amargo, exatamente. Tá? Daqui, então. Colocar um pouco de alho. Daqui. O Vitinho põe lá da garrafa. Aqui, vamos lá. Pra você, já entendi. Ó, vocês viram que ele fez o mesmo procedimento aqui do amatriciana que a gente tinha feito aqui aquela vez. No programa. Pôs um pouquinho de água e dá, inclusive, um outro sabor aqui no... É, dá uma outra textura, aliás, no molho. Tomate, tá? Ah, pega aqui ele olha, pegando olha, aqui. Olha a folha de manjericão, o Orlando rodou São Paulo, que eu falei, eu quero esta folha de manjericão, que é o manjericão siciliano mesmo, manjericão do sul da Itália, manjericão italiano mesmo. O Orlando rodou a São Paulo inteiro pra achar essas folhas de manjericão. Eu e o Nico tava brincando aqui que dá pra fazer até finger food com essa folha de manjericão. Tá, olha o um pedaço do queijo. Ah, que delícia, meio, né? Vou levar um pouco de semente e vou levar lá pro meu restaurante. Vou plantar lá na minha né? Vitor, pega uma folha grande desse manjericão que eu vou fazer uma brincadeira aqui, ó. O Nico falou um negócio... Bigodão, me traz um tomate, por favor. Enquanto o Nico faz a massa dele aqui, eu vou fazer uma brincadeira. Tem como pegar lá, né? Caprese com a ricota, ó. É. Aí, ponto aqui, eu já vou colocar um pouco de sal. Você vai fazer uma? Pera aí, eu vou pegar mais folha, né? Você tá brincando, né? Silvião tá ali me olhando com uma cara querendo dizer, você vai pegar só uma folha e eu aqui? Pera aí. É incrível. Um tomate, ó o tamanho das folhas, aqui, querido. Ó, dá uma olhada. Olha o tamanho da folha. Aqui, Bruno. Ó. Aí, pronto. Isso. Olha o que eu vou fazer aqui de ser brincadeira. Ele tá... ele vai... A gente vai falar já que ele fez aqui. Ele só fez o molho de tomate, mais nada. Ralou sal aqui, moeu sal em cima e tá colocando as folhas de basílico. Eu aqui do lado eu tô fazendo uma sacanagem aqui, ó. Olha o que eu vou fazer aqui, ó. Fatia de tomate. Esse aqui é o tomate que a gente usa na cantina, você que sabe, meu. Vocês estão vendo, ó? Ó, tomatão italiano. Cadê a folha? Ah, tá aqui. A gente vai pegar a folha, o tomate. Quer que eu ponha o... Põe um fio de azeite aí em cima, gordão. Aqui, ó. Ó! Ah! Que barra! Mas agora nós vamos fazer ali uma brincadeira que é o finger food, que seria um finger food... De você servir aí. Finger food italiano. Né? Olha aqui, ó. Aqui, ó. Sem brincadeira. Vai pondo aí que vai ficar legal. Que isso aqui é um finger food. Vocês vão ver como que é uma ideia de você fazer agora. Quer ver? Ó, vou entrar na sua frente aqui, irmão. Ó. Você pega o tomatinho aqui, ó. Do jeito que ele tá aqui, ó. Você dá uma laçadinha aqui, ó. E põe um garfo aqui, ó. Quebrei ele. Peraí, vamos fazer ele. Faz na próxima. Não, é que eu ia fazendo aqui, tá muito gordo o tomate. Posso falar, finger food eu vou fazer assim, ó. É assim, ó. Não, assim, eu vou fazer diferente. Peraí, não, que você vai entender, Vitor. Você vai entender já. Quer ver, ó? Vou fazer diferente. Ah, tá. Tô entendendo. Você deixa todos os pratos assim, ó. Você pega esse, vamos fazer do contrário aqui. Eu ia fazer diferente. Ia fazer na diagonal, mas não deu certo, tá? Quebrou aqui, ó. A folha. Aí você tem que padronizar, ó. Se aquela folha de lá tá com o talo pra cima? O talo pra cima, essa de cá, ó. Ó, o talo pra cima. E você vem e você faz isso posso, aqui, ó. Posso. Você faz um prato, com tudo isso a pessoa chega, ela pega o garfo com a mão dela e faz exatamente isso aqui, ó. Ela pega o garfo e, ó. E faz assim, ó. Olha que bravo, ó. Dá uma olhada. Entendeu? Tenta pegar aqui, ó.
Ó, ó como o queijo tá no meio, o tomate envoltando o queijo e o manjericão envoltando o tomate. Vamos tentar ver se tá ruim. Essa aqui é de amor, agora a gente vai pro verão, né? Não? Nico, repete rapidinho agora, porque a gente tem 3 minutinhos. Aí o que fiz? Eu coloquei... Posso escorrer a massa? Isso, azeite extra virgem, o alho, deixei o alho dourado, né, do jeito mais claro, né, muito... Escuro. Muito escuro. Aí coloquei um molho de tomate fresco, coloquei um pouco de água, né, pra ele dar um pouco mais escuro. Certo. Aí sal e pimenta do reino ao gosto. Certo? Já abrimos a ricota do Rony aqui. Tô tirando a ricota do Rony defumada aqui da embalagem. Vou colocar a nossa berinjela aqui na mão. Vou deixar aqui pra ficar escorrendo. A picadinha. Isso. Silvião, vem cá. Vem pra cá, vai. Entra aqui, Jamanta, vem cá. Porque no próximo programa, a gente já... o Silvião já vai estar sendo apresentado e ele vai entrar no próximo programa também. Gente, se liga, vem pra cá, gordão. Vem cá. E aí, aqui, mas passa aqui ou não? Vem cá, rouba meu microfone e nós vamos dar um beijo aqui. E aí? Olha o tamanho do quarteto fantástico, meu. Dá pra acreditar num negócio desse? Quarteto isso é que de eu peso, falo que é uma cozinha de peso, de tonelagem. Vamos lá, Nico, que nós temos mais 2 minutos. Mas cadê o finger food? Mas comemos dois. Já tá dentro da pança, meu. Vai. Então, já comemos dois, aqui, eu vou fazer um pra você. Posso falar? Posso escorrer a massa aí? Mas aí fica difícil. Ó, aqui a gente vai virar agora comigo. A pasta. Coladinho, barriga com barriga. Certo? Ó, pega aí. Isso aí. Pusemos a pasta aí, ó. Pasta dente, né? Falar. Ela vai finalizando no molho, né? Olha aí, ó. Sempre tá, o fogo tá aceso e baixinho, porque ela vai fazendo aquilo que a gente faz, sempre 1 minutinho mais ou menos de finalização no próprio molho. Cadê o queijinho ralado pra ele que tá ali? Tá ali. Alcança o prato pro Nico ali, Vitor, e mais umas folhas de manjericão lá, certo, pra ele dar uma enfeitada ali, ó. Tá aqui. O queijo, a ricota tá aqui na minha mão. Você vai ralar no prato direto, Nico? Sim, no prato direto. Tá. Ó, tá aqui, ó, vocês estão vendo aqui o fogo já fez a massa somar e puxar aqui pra dentro dela. O Silvião já tá pegando as folhas aqui pra gente fazer a decoração do prato. Que incrível. Duas, tá bom? Ó. Vamos pôr mais uma, né? Mais uma. Aqui, ó. Ai, que lindo. Ó. Ó. Vocês estão vendo que agora, ó, o Nico pega o molho. Certo. Cobre a pasta. Peraí, Vitão. Não, aí, tá. Ó. Eu ia dar na mão dele. Peraí que ele vai fazer um negócio diferenciado ali, ó. Como se faz a Vera Pasta La Norma. Ó. Essa é a Vera Pasta La Norma. Nico. Aê, boa! Olha que maravilha. Delícia, meu. Na trinacre. Ele fez a trinacre com 3 folhinhas. Põe, Vitão, põe ali na frente que eu tô distante. O azeite tá aqui, vai usar? Não, não aceito. Não? Põe ali na frente, Vitão, certo, pra eles poderem filmar. Tá aqui, a pasta La Norma. Você tem aqui, eu vou mostrar aqui, ó. Dá pra você pegar o espaguete aqui na lateral. E nós temos o nosso bolo de sobremesa. Silvião, vem mais pra cá. Deixa eu colocar a pasta La Norma aqui. Rapidinho aqui, ó. Rapidinho eu vou falar os procedimentos dele pra fazer. Fritou no azeite o alho. Quando ele aloirou, ele colocou o molho de tomate batido, que vocês estão vendo aí. Quando ferveu, ele pôs um pouquinho de sal. E a berinjela que ele já tinha fritado antes. Ele fritou todas as berinjelas, ele pôs aí em cubinho. Colocou a berinjela em cubinho, ferveu o molho. Quando o molho deu uma apurada naquela berinjela, já cozinhou a massa al dente. Jogou a massa al dente em cima desse molho, ferveu por mais 1 minuto para a massa absorver o molho. Aí ele serviu a massa no prato, colocou as fatias de berinjela por cima, como vocês estão vendo. E aí ralou a ricota seca e enfeitou com mais manjericão. Bravíssimo. Ok? Então, tá aí o passo a passo, foi feito. Vocês viram aqui no quadradinho embaixo, arrivederci. Até o Silvão, no próximo programa a gente vai falar mais. É, o Silvão já vai começar. Mas não quero falar, já vai começar o próximo. Ele quer comer. Não vou falar nada. Um bacio pra vocês. Arrivederci, até o próximo ano que vem. Tchau. Crazy with a hey.